Bom dia, turma. Vou mostrar pra vocês uns testes. Léo, faz o teste aí do óleo de freio que foi trocado pra gente. A finalização do gol. Tá vendo aqui? Aqui, galera, ó. Essa aqui é a canetinha de teste de fluido de freio. Olha aqui, tá 0% de contaminação, tá vendo? Pode clicar de novo, Léo, pra gente mostrar, né? Aí. Agora faz o teste aqui no aditivo pra gente mostrar. A gente deixou, pra gente poder deixar que nem o recomendado pelo fabricante, a gente usa o termodensímetro, o nosso aqui é o da Wurth. Deixa sair todo o ar aqui por dentro. E fecha aí agora embaixo. Isso aí, traz pra cá pra gente ver. Aí, galera, tá dando menos 15, mas porque tá com ar. Então não pode, abre de novo. Para poder fazer o teste tem que apertar ele bem mesmo, que aí ele puxa todo. Se tiver um arzinho dentro, ele não dá o teste completo. Quer ver? Ele dá tipo um. Ó. Agora sim. Aqui, ó, menos 18. Menos 18, tá com 40% de aditivo. Aqui, nesse carro. É o que o fabricante pede. 40 a 50% de aditivo. Aí traz a canetinha de teste pra gente fazer naquele linha aí. Aproveitar que tem um carro aqui que não foi feita a troca do óleo de freio, a gente vai fazer o teste. Depois eu vou mostrar mais sobre esse linha aqui também, que teve um probleminha na parte de cabeçote. A gente fez troca da correia dentada. Deu um probleminha na bomba de óleo. Mostra aí pra eles. Olha, tá vendo aí, galera? Acendeu o vermelho. O vermelho é que você tem que fazer a troca do óleo de freio. Essa canetinha te dá os testes e você tem que fazer a troca do óleo de freio. Tá vendo? Acendeu todas as luzes até a vermelha. Então esse óleo de freio tá contaminado com água. Então tem que ser trocado. E a gente também tá fazendo a limpeza aqui no radiador. Mas esse aqui não tá muito sujo não. Só mesmo dar um enxágue com a maquininha da Kit Test. Depois eu vou mostrar mais pra vocês o que foi feito nesse carro aqui. Vou mostrar ali o que aconteceu ali na bancada. O que foi que aconteceu aqui nesse carro? Esse carro chegou pra nós aqui, fez o cabeçote em outra oficina. Esse aqui é o reservatório original Fit, que a gente vai utilizar ali. Vendo aí? O código dele é esse aqui. Se alguém estiver precisando, é esse aqui. E primeiro o carro chegou para nós com barulho. Você ia andar com o carro ficava com barulho como se fosse o calço do motor. A gente fez uma expansão em calço, suspensão, e não encontramos nada. Aí o que a gente fez? Partimos para a parte de correia dentada. Aí foi feito o cabeçote em outra oficina, né? E a correia dentada estava com a tensão, tava frouxa, como se chama, né? Aí a gente trocou o rolamento auxiliar. A correia dentada entre si estava nova, não precisou ser trocada. E a gente trocou também esse rolamento. Se você tiver um Fint 1.9, o Fint 1.616, utiliza esse rolamento aqui, que ele tem a referência, né, da tensão da correia. Tem uns rolamentos que não tem essa tensão aqui, então dificulta um pouco na hora do tensionamento da correia. Costuma a correia ficar frouxa, mas esse aqui tinha, né, esse aqui era o velho, e mesmo assim a correia estava frouxa. Aí teve uma pequena surpresa quando a gente foi montar. Eu acabei deixando ficar a polir da mão e quebrou. Aí eu fiz o pedido de uma nova original. Chegou com 7 dias. Só que ela chegou com um problema de trinca, assim na parte superior dela aqui. E aí o carro ficou parado mais de, eu acredito que uns 20 dias, por causa dessa polia. E esse carro tinha dois barulhos. Tinha um barulho que era quando você estava andando, né, que escutava um barulho, uma coisa batendo, que era a correia dentada frouxa. Ela balançava tanto quando você, em determinado ponto de aceleração, que ela vibrava tanto que ela batia na capa de proteção.
E o outro barulho é na parte fria. A gente entrou em contato com outros rapazes de reparação, não achamos nada, ninguém soube dizer nada. A gente conseguiu detectar que era a bomba de óleo que estava com barulho. Vou pedir o Léo para rodar aqui, vou tentar, porque eu não tenho microfone que posso colocar aqui, mas eu vou tentar mostrar para vocês o barulho que ela fazia. Tá vendo aí? Esse é um barulho que ela fazia na parte fria. Na parte quente ela não fazia. O que mais dificultou foi isso. Na parte fria fazia, o motor tomava um pouquinho de aquecimento, parava o barulho. E a outra bomba, o barulho é idêntico a esse, menos um pouquinho. Esse aqui. E essa bomba não tá nada por dentro, nem escariada nem nada, mas só que ela deu problema. Isso aí que dificultou a gente fazer o diagnóstico, mas tá resolvido, o barulho parou, graças a Deus. Agora a gente vai prosseguir com a troca do reservatório e entregar o carro pro cliente, o cara poder seguir viagem. Aí depois eu vou mostrar pra vocês o carro finalizado. O Gol já tá finalizado, já vou entregar pro cliente já. Olha aí, que bacana que o Gol tá. Aí ó, o Golzinho lavadinho, show de bola. Tudo limpinho, do jeito que tem que ser, padrão. Eduardo Mecânica. Falou, chefe.